Vai começar a nossa EBD em casa. E tudo o que temos e tudo o que somos consagramos a Deus. Então vamos orar e pedir a Deus para abençoar nossas casas e que possamos aprender com a EBD. Senhor, abençoe a EBD, abençoe nossos professores, abençoe nossas crianças e suas casas e que elas possam aprender cada dia mais de Ti. Em nome de Jesus. Amém. Agora é só pegar sua Bíblia e vamos começar. Olá, Gabi Kids! Cada vez que eu leio a Bíblia, eu descubro o quanto Deus é poderoso. Você sabia que Deus sabe quantos fios tem na nossa cabeça? São milhões! Como pode? Tente contar os seus. Somente um Deus poderoso pode fazer isso. Está em Lucas 12, 4. 1, 2, 3, 4. Você sabia que Deus colocou um limite nas ondas para elas não passarem dali? É por isso que quando você está na praia, você pode ver as ondas virem, de repente pararem e voltarem. Está em Jó 38:11. Você sabia que a jumenta falou? Sim, a jumenta de Balaão. Deus fez o bicho falar. Está em Números 22:28. Você sabia que Jesus pediu para Pedro para pegar dentro da boca de um peixe uma moeda para pagar os impostos? O peixe não estava na geladeira, estava no mar. Preste atenção, este peixe estava com todos os outros na imensidão das águas. Está lá em Mateus 17, de 24 a 27. Você sabia que eu e você somos pecadores? E que somente aceitando a Jesus como seu único Salvador poderíamos ser salvos? Está lá em Romanos 3:23. Eu estou lendo a Bíblia e amando descobrir mais o poder de Deus. E você, tem lido sua Bíblia e tem descoberto o poder de Deus? Então conte para as pessoas. Jesus estava no mar da Galileia. Ele estava sempre com as pessoas. As pessoas o seguiam. Não, não é como seguir nas redes sociais. As pessoas o seguiam mesmo. Estavam sempre atrás de Jesus. Porque ele se importava com cada uma delas. Quando você faz a sua oração, você pode ter certeza que ele te escuta. Ele sempre vai ter tempo para você. Quando ele chegou do outro lado do mar da Galileia, em Cafarnaum, já havia uma multidão esperando Jesus. Sim, multidão. Todos queriam seguir Jesus. As pessoas sabiam que eles se importavam com elas e que sempre tinham tempo para elas. Por isso estavam sempre perto de Jesus. No meio da multidão, apareceu Jairo, o chefe da sinagoga. Ele dirigia as orações e alguns serviços no templo também. Ele estava com sua filhinha doente. Queria que Jesus fosse na casa dele. O que você acha que Jesus respondeu? Ah não, Jairo, agora não, eu tô cansado. Não! Jesus se importa com as pessoas. Ele sempre tem tempo para as pessoas. Então, ok! Jesus vai na casa de Jairo. Gavia Kids, no caminho, todo mundo caminhando, a multidão se apertando, seguiam Jesus. Estavam indo para onde? Para a casa de Jairo. Por quê? Para curar a filha de Jairo que estava doente. Mas havia no meio da multidão uma mulher que estava doente há 12 anos. Já tinha feito todas as coisas, já tinham gastado muito dinheiro para isso e nada tinha acontecido. Aquela mulher, ela sabia o que ela queria.
Ela pensou: se eu tocar nas vestes de Jesus, a minha vida vai mudar. Puxa vida, ela sabia que Jesus é quem muda a nossa vida. Ela sabia que ela só precisava chegar perto de Jesus. Só isso que ela precisava. Mas com tanta gente, gente pisando no pé, gente se espremendo, mas ela deu um jeitinho. Ela sabia que a solução dos problemas dela estava em Jesus. Ela foi de mansinho, chegou perto de Jesus e tocou nas vestes de Jesus. Uau! Ela foi curada na hora, é o que a Bíblia nos fala. E se a Bíblia nos fala, nós acreditamos. Sim, ela foi curada na hora. Toda aquela doença que ela tinha há tanto tempo, no mesmo momento, parou tudo, tudo, tudo. Mas Jesus falou assim: ué, quem me tocou? Os discípulos falaram: tem tanta gente aqui, não tem como saber, isso aqui é uma multidão. Jesus disse: foi diferente, saiu o poder de mim. A mulher se ajoelhou e disse: Senhor, fui eu que te toquei. E contou toda a história para Jesus. Vocês acham que Jesus falou: vamos, conte logo, conte, eu tenho mais coisas para fazer, vamos, conte? Não, Jesus ouviu aquela mulher e viu a fé que aquela mulher tinha. Crianças, Jesus ouviu atentamente aquela mulher. Sabe por quê? Porque Ele ama cada um de nós e Ele tem tempo para nós. Ele se importa com cada pessoa. Então, Jesus disse para ela: a tua fé te curou. Vá em paz e fique livre do teu mal. Ela foi curada. Jesus se importa com as pessoas. Mas espera aí, e cadê Jairo? Jairo está esperando. Jairo está esperando, a filha dele está doente. Lembram-se disso? Estavam todos caminhando em direção da casa de Jairo. Quanto ao Jairo, nós vamos caminhar até a casa dele, mas só semana que vem. Oi, Gabi Kids, tudo bem com vocês? Hoje eu quero saber se vocês aprenderam o que o Tito pediu para vocês fazerem. Decorarem um versículo. Quem se lembra? Olá, Gabi Kids, tudo bem? Meu nome é Tito, eu sou um astronauta. E eu tô aqui para ensinar o versículo dessa semana. Será que você consegue aprender até sexta? O versículo é Gênesis 1:1. No princípio, criou Deus os céus e a terra. Gênesis 1:1. No princípio, criou Deus os céus e a terra. Então, hoje nós vamos, já que vocês já decoraram esse versículo, hoje nós vamos aprender a fazer um Bible Journal. Vem comigo, traz essa... Então, vocês estão lembrados da nossa última lição? Nós fizemos a decoração das divisórias do Antigo e do Novo Testamento. Vocês sabem em que parte da Bíblia fica o livro de Gênesis? Muito bem, o Antigo Testamento, esse aqui que nós fizemos. E o Gênesis é logo o primeiro livro do Antigo Testamento. Aqui está. Se você não tem uma Bíblia como a minha, essa daqui é a Bíblia tradicional. Deixa eu mostrar a minha.
que eu faço meu Bible Journaling. Ela tem um espaçozinho lateral do lado pra gente decorar. Mas não tem problema, se você só tem a Bíblia tradicional, não tem uma como essa, a gente pode decorar ela também. Principalmente porque hoje nós vamos aprender Gênesis 1:1, que é o primeiro versículo da Bíblia. E nós temos essa página branca toda do nosso lado para poder decorar. Ou então, se você quiser decorar também na própria página da Bíblia. Então vamos lá? Vamos ver quais os materiais que a gente vai precisar? Nós vamos precisar antes de você começar a trabalhar, não esqueça de pegar aquele plástico bem durinho e colocar debaixo da folha da sua Bíblia para proteger. Aqui nós fizemos uns testes. Mesmo de fazer direto na Bíblia, faça como eu faço às vezes. Você pode pegar uma folha em branco, vamos colocar aqui, que é do tamanho da Bíblia. E nós vamos fazer o nosso primeiro desenho aqui. Depois que tiver feito, se tiver ficado muito bonito, você quiser usar, é só cortar e colar aqui, como nós colamos a abinha do Antigo Testamento. Senão você faz o mesmo desenho que você fez agora aqui nessa parte. Você viu que o versículo que nós aprendemos era: no princípio criou Deus os céus e a terra. Eu acho que você pode ler todo esse primeiro capítulo de Gênesis, porque tem muitas coisas que Deus criou. Você pode não exatamente querer desenhar aquilo que eu vou fazer. Você pode colocar aquilo que você mais gostou desse versículo. Eu vou colocar no primeiro capítulo mesmo, versículo 1 e 2. E vou mostrar para vocês aqui em que eu me inspirei. Olha só essa página do Bible Journal. Ela fez uma terra, fez o céu com as estrelinhas e coloriu na página toda. Eu vou tentar fazer então, um lápis. Você vai desenhar o que você quer fazer aqui nessa folha. Primeiro eu vou pintar o céu. Então, vou usar dois tons de azul. Vou usar o lápis aquarelado. Eu acho que fica bem bacana, porque dá para fazer uma tonalidade diferente. Pronto. Esse aqui é o meu primeiro rascunho. Vocês podem fazer sempre primeiro um rascunho numa folha separado. Não errar, se vocês acharem que vão errar alguma coisa. Agora eu vou fazer direto na Bíblia e vocês vão ver comigo. Como eu falei, vamos pintar debaixo da nossa página. Vem agora a terra. Agora eu vou colorir o céu. Então, esse é o meu rascunho. Agora eu passei aqui para a minha Bíblia. Eu resolvi não fazer as estrelinhas com a canetinha preta. Fiz primeiro com esse marca-texto amarelinho e depois eu pintei a volta com lápis de cor. Aqui eu usei esse marca-texto de gel, mas você pode usar o lápis também aquarelável. E aqui o lápis aquarelável. Agora nós vamos pintar o lápis aquarelável. Para não ficar muito molhada a sua Bíblia, olha como eu faço. Eu pego um pedacinho de guardanapo, molho um pouquinho e agora nós vamos passando no seu desenho. E aí a tinta vai aparecendo, olha que bonito que fica. Em vez de passar o pincel, que molha muito, você usa guardanapo ligeiramente, bem pouquinho molhadinho, só para ativar a tinta do lápis. Enquanto você está pintando, você deve pensar também
na criação, esse versículo, esse capítulo 1 de Gênesis fala sobre a criação de Deus. Quantas coisas lindas ele criou para nós, né? Aqui, no caso, eu estou querendo reproduzir o céu e a terra. Mas se você quiser fazer alguma outra coisa, você também pode fazer. Depois que você passou, dá uma batidinha para secar. Agora nós vamos pintar o verde. Utilize um outro pedaço do guardanapo para a gente pintar aqui a parte da terra. E a tinta vai aparecendo. Pense na natureza, nas coisas lindas que Deus criou para você. E nós estamos decorando a Bíblia com uma parte do que Deus criou para nós. Eu quero muito ver como vocês fizeram a sua decoração, hein? Depois que vocês fizerem, mandem uma foto da Bíblia de vocês decorada para gente, que nós vamos colocar aqui no Instagram. Você pode usar guardanapo sequinho também, para terminar de passar na tua página, para ela ficar bem seca. Você não deve guardar a sua Bíblia enquanto a página estiver molhada. Deixe ela aberta com a página aqui. Olha como passa muito pouco para a parte de trás. E aqui eu vou querer usar com o meu marca-texto o versículo que diz no versículo 31. Viu Deus tudo quanto fizera e eis que era muito bom. Então, realmente, tudo aquilo que Deus fez e criou era muito bom, era muito belo. Então, eu usei esse aqui com meu marca-texto. E agora eu vou usar minha canetinha preta, que eu vou escrever aqui em algum pedaço esse versículo que eu gostei muito também, que é o versículo 31. Viu Deus tudo quanto fizera e eis que era muito bom. Então vou colocar aqui bem para eu me lembrar sempre. Eis que era muito bom. Então aqui eu vou terminar o meu desenho fazendo um contorno também mais forte em volta da terra. Agora você termina decorar da forma que você achar melhor. Vamos passar mais um pouquinho para terminar de secar. Se ainda estiver úmido, você pode deixar o guardanapo assim para secar a sua Bíblia. Se vocês tiverem em casa também essas estrelinhas adesivas, aí vocês ainda podem incrementar a sua página depois que ele estiver pintado e colar as estrelinhas como eu colei aqui na página. Então, gaviatides, espero que vocês tenham gostado, tenham aproveitado, que essa daqui ficou a minha página, que eu quero ver a de vocês. Mandem pra gente uma foto que eu quero ver como ficou a decoração da Bíblia de vocês, ok? Até a próxima semana!